Kita halua subscribe, no yang butang notifikasi atau nunai itu bos sila lebih lakon informasi sound fong siami. Brigada. Direktur Eksekutif Fongtil Daniel Dos Santos Carmo hato lamenta sound ne, hokazu violencia nebe sidadang nain ruah halohasoru direktur servis saudi munisi permera ia lorong ida fulan agosto Fongtil kondena makas aktu violencia ne, no pentel munisi permera atau loko investigasi sound hodi proses autor sira tuir dalang legal nune responsabilitas sira nia hahalok tuir lei. relaciona o ao caso de violência o diretor do Serviço de Saúde do Município Hermeira, dia 1 de agosto de 2021. É... É a minha posição é que, na FATE, zero tolerância para violência. Condena-se o acto de violência soro diretor Serviço Saúde do Município No Russo pentel o Município Hermeira, atulou a investigação. No é processo autor, se legal. Então, nós temos a responsabilidade ser sermos os responsáveis por lei. A situação é muito diferente entre pacientes e né, minoridade é, A informação é bem rápida, até que eu ah, 13 anos. Então, nós temos recomendação de é que o pessoal de saúde tenha atenção ou tratamento especial para paciente Covid-19 ou idade menor. Daniel Moços, Polícia Nacional Timor-Leste, município de Hermera, a Segura Pessoal Saúde Sira, nebe, né, alocnar, o difo atendimento, o paciente Covid-19 Sira. O curso PNTL, município de Hermera, a tua Segura Segurança, o pessoal né, be, alocinar, paciente, covid Sira, nebe, alocnar, o difo atendimento, o paciente Covid-19 Sira. O Pessoal Saúde Sira, a tua alocnimento, ou comunicação persuasivo, o família Sira, nebe, né, positivo Covid-19 Direktur Fungtil Nemos khusus autorare lokal no komunidad di munisipir merah atau kopera ho pesual saudi sira ho dikombate virus variante delta yang munisipir referen. Abraham Ngamral, Jacinto Fuka, GMN.